Aí eu vou para o sétimo bloco, que são os recursos principais, recursos chaves. Para que eu possa desenvolver essa atividade, eu preciso de quais recursos? Eu preciso de uma câmera, eu preciso de um vídeo, eu preciso de um laptop, eu preciso de uma estrutura física ou não, eu posso usar um coworking, eu preciso de auditório, esse auditório vai ser muito utilizado por mim, então eu tenho que ter essa estrutura, ou vou alugar, eu preciso de uma equipe interna, eu preciso de softwares de CRM, softwares financeiros, software de RP, eu preciso de quais recursos que são principais. A gente precisa de um monte de coisa, mas cuidado com desperdício.